Fazer um céu normal, né? Só com as nuvens e tal, de dia, certo? Uma paisagem mais leve. Tá demais. Thank you.
É, meu. Aí é profissional, viu? Claro que vai estragar. Ó, se eu fizer o barquinho chegando, o pescador ele vai destacar mais do que ele saindo, que aí vai aparecer a ponta do barco, pode ser? Acreditar, né? Um carinho aqui, né? Faz mais um? Fazer ela no banquinho aqui te olhando. Aí eu joguei tipo uma vegetação um pouco rosa aqui só para destacar mais o azul, entendeu? Esse ponto rosa aqui é o que vai destacar mais o azul do céu, certo? Pra não ficar muito igualão. Quer escrever alguma coisa? Nome, data? A parte mais fina é 10, 15 minutos para secar, tá? O alto relevo alguns minutos. Ficou diferente, hein? Pode deixar secar esse cabelo, viu? Aonde? Deixa eu ver. Se tiver só o cara, vai fazer cabelo. Mas com a mulher, é o cabelo dela, né? R$20.